próximo tema que eu vos vou cantar não faz parte dos meus álbuns, mas faz parte da minha carreira, de um projeto que se chama The Stones Project, onde vários artistas de diferentes áreas da música, como Norah Jones, Sheryl Crow, ou eu, por exemplo, homenageamos os Rolling Stones com o nosso próprio estilo e interpretação. A mim, calhou-me duas músicas, o conhecido Brown Sugar dos Stones e esta música que vou cantar esta noite, muito bonita e introspectiva, que se chama No Expectations. Through here.
again.